Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao nosso encontro aqui pelo Claretiano Centro Universitário, né? E por uma ocasião muito importante para mim, e gostaria muito de agradecer por poder compartilhar com você, que é o lançamento do meu livro. É uma palestra, mas é uma palestra aos moldes do que a gente tinha presencialmente, né? Que era quando a gente lançava os livros de formato físico. Hoje em dia a gente tem o formato online, né? O e-book. E eu vou contar um pouco do livro que eu lancei no finalzinho de 2022 e que não consegui então fazer esse lançamento com os meus alunos, os meus amigos de todo o Brasil, até de fora, que me acompanham, né? E agora estou fazendo então esse lançamento oficial nesta oportunidade, né? Então quero agradecer a oportunidade e agradecer você que está comigo, que está assistindo aqui também, tá? Muito obrigado. Bom, então primeiramente vou compartilhar com você uma telinha aqui, um slide para mostrar a capa do meu livro, né? Esse é o meu livro, O Pensamento Humanitário de Charles Chaplin, tá? Os Interlocutores Não Excluídos, tá? Então, esse livro foi produzido como resultado aí dos meus estudos de doutorado, né? E depois que eu concluo o doutorado, eu ainda continuei a pesquisa, atualizando, complementando as minhas leituras, até porque muitas coisas apareceram depois, muitas informações novas, e aí eu tive a oportunidade de deixá-lo mais com minha cara, mais com meu jeito, e mais também conforme os meus objetivos de pesquisa, tá? Então, nesse livro eu trato sobre uma figura emblemática, né, que é o Charles Chaplin, não só para a história do cinema, mas também para a história da arte. E trabalho isso de acordo com o universo que ele compôs, que eu chamei aí de pensamento humanitário, e que não é um universo só dele. E aí eu quis envolver então seus interlocutores, com quem ele estava conversando, né? Então, isso foi bastante difícil, envolveu um caminho de pesquisa aí de quase 20 anos, né, de pesquisas desde o meu mestrado, doutorado, depois as pesquisas posteriores, pós-doutorado e até a publicação deste livro, tá? Então, vou fazer o lançamento online com vocês nesse momento. É legal que, assim, eu estou tentando reproduzir ao máximo aquilo que a gente tem também quando faz um lançamento presencial do livro, né? E, normalmente, um lançamento começa com uma apresentação artística, quando é um romance, com uma leitura de um trecho do livro, né? Mas, no meu caso aqui, primeiro eu quero agradecer as pessoas que fizeram parte deste universo aqui composto pelo meu livro, né? Começar pelo setor de iniciação à pesquisa e extensão do Claretiano Centro Universitário, especialmente aqui de Batatais, tá? Que me auxiliou, que abriu espaço para que a gente pudesse estar aqui hoje fazendo este momento tão gostoso aqui de comemoração e de conhecimento também. E aos professores, né, que fizeram parte aí, que leram meu trabalho e aceitaram escrever alguns comentários que estão no interior do livro, né? Então, escreveram aí a apresentação do livro, professor Eugênio Daniel, professor aqui do Claretiano também, professor Francisco Breda, professor Danilo Pereira Lima, todos eles professores do Claretiano aqui de Batatais. Professor José Luiz Pinotti, de Rio Claro, né? Eles fizeram as apresentações aqui no livro. Quem quiser depois vai poder acessar ele online,
gratuitamente, né? Depois eu vou dizer como fazê-lo, né? E também ao professor muito querido, que se tornou um grande amigo meu e que orientou os meus estudos, um grande intelectual, um grande acadêmico e um parceiro, considero, de pesquisa, professor Pedro Geraldo Saad Toze, né, que escreveu o prefácio também, né, do livro e que orientou todo o meu percurso de pesquisa, né? Então, um agradecimento especial para para todos eles. Bom, e para começar agora, como requer aí a solenidade, eu gostaria de fazer, então, uma apresentação artística. Como estamos no formato virtual, eu vou colocar aqui, ó, um vídeo para vocês, né? Eu tocando uma música do Chaplin, tá? Smile, e também com uma complementa, né, em português, que é uma letra minha que eu compus aí, com base naquilo que eu percebi e que eu defendo no meu percurso de pesquisa. Então, vamos assistir ao vídeo juntos aí. Muito bem. Então, essa foi uma abertura que eu queria fazer, e uma homenagem também ao Charles Chaplin, né? Vocês estão vendo aí na tela a letra da música original, composta
por Geoffrey Parsons e John Turner, né? E a letra que eu fiz, né, que foi também no sentido de homenagear e mostrar todo o bom humor com que o Charles Chaplin encarava as agruras, as dificuldades da vida. Então, essa letra eu organizei no sentido de destacar aquilo que, digamos, mais me chamou atenção no processo de pesquisa, no trabalho do Charles Chaplin, que foi essa característica de levantar os problemas no sentido da solução, da resposta. Então, Charles Chaplin não está querendo fazer com que a gente se torne crítico e se perca na crítica. Para cada crítica, ele tem um argumento bondoso, generoso, que nos anima a continuar. Então, essa é a ideia, né? Então, eu quis representar isso dentro da música, não em detrimento da letra original, mas assim, na minha cara, como pesquisador, eu me senti à vontade para fazer isso. Muito bem, então, feita essa abertura, uma outra parte que é comum em lançamentos e que eu quero reproduzir aqui com vocês também, são os comentários de quem acompanha, né, a obra, né? E aí tem algumas pessoas muito caras, minhas colegas, que de dentro e de fora do Brasil, que são amantes de Charles Chaplin e reconhecem muito o trabalho dele, que podem comentar sobre o trabalho dele e que tiveram também experiência, contato com o meu livro. Então, vou colocar para vocês aí, né, começando pelo Maurício, né, uns comentários a esse respeito, né? Preste atenção, depois eu volto para comentar um pouquinho mais também. Então vamos começar com o vídeo do Maurício Rocha. Tudo bem? Gostaria de me apresentar, sou Maurício Rocha, sou ator e diretor de cinema independente gaúcho. Eu sinto independente porque dá um charme a mais. Atualmente estou produzindo curta Bem Me Quer, Mal Me Quer. Trata-se de uma homenagem aos 110 anos do nosso querido Charles Chaplin no cinema. Eu estou interpretando Carlitos no filme, né? E em breve o filme será finalizado e será lançado. Mas antes disso, eu gostaria de falar sobre o Everton Luiz Sanches, né? E sobre o seu projeto, sobre o Chaplin. Tive acesso ao livro do Everton há alguns anos, sobre o livro amarelo, sobre o tempo do Chaplin. E é um livro que me abriu muitas portas quanto ao legado do Chaplin, sabe? Uma questão bem pontual que eu achei legal do livro do Everton é que ele não se limita a ser uma biografia, mas um estudo. Isso é muito importante. Eu gostaria de parabenizar o Everton pelo seu evento, pela palestra. E gostaria de dizer que admiro muito a todos que se dedicam ao Chaplin. Chaplin, para mim, ele é o maior artista do século XX. Não vejo exagero nenhum em dizer isso. O Chaplin, ele foi o cara que me colocou no mundo das artes. Foi o cara que me fez me interessar pela arte em geral, pela atuação, pela direção. Eu tenho dedicado os meus últimos 10 anos, 15 anos da minha vida, desde 2010, por aí, a estudar sobre Chaplin, a conhecer melhor seu legado, sua obra, sua vida. E esse curta que eu estou produzindo agora, O Bem Me Quer, Mal Me Quer, será uma comédia, um filme mudo, em preto e branco, ambientado em pleno 2024. Então, será uma comédia bem divertida. Nós, eu e o elenco e toda a equipe de produção, estamos nos divertindo muito ao produzir. Porém, infelizmente, devido à situação da enchente que teve aqui no Rio Grande do Sul, nós fomos muito afetados na produção. Era para o filme ter sido terminado em maio e, infelizmente, não foi possível, porque foi justamente nesse período em que teve a enchente. Então, creio que agora, no mês de outubro, iremos retomar as gravações e, muito em breve, estará disponível gratuito no YouTube para todos assistirem. Mais uma vez, parabéns ao Everton, parabéns a todos os envolvidos no projeto e viva Carlitos para sempre!
Legal, muito bom, muito bom, muito bom. E agradeço, Maurício. E também, né, fico muito honrado com os comentários que ele fez. Ele comentou, porque ele já estava na segunda leitura deste livro aqui, né? E já era a segunda vez que ele estava lendo, a última vez que eu falei com ele, né? Mas aquele ali é o livro. Que é o primeiro livro que eu publiquei sobre o Chaplin, né, ainda resultante do meu trabalho de mestrado, né? O que nós estamos lançando agora é esse aqui, né, que já é o resultado mais maduro, meu trabalho de doutorado, tá? E aí tem alguns amigos fora do Brasil que só são meus amigos por causa do interesse anterior a Charles Chaplin. E que também tiveram acesso à minha obra. O Charles Chaplin, ele é universal. E como ele é universal, ele acaba atendendo a esse, gerando essa fraternidade entre nós também, né? Então, aí eu gostaria de chamar agora o vídeo do Marcos, né, para contar um pouquinho para a gente. Do contato dele com o trabalho do Charles Chaplin e também com o meu livro. Hello, my name is Markus Leierker. I'm a big Chaplin fan and collector of his amazing books. I own one of the biggest libraries all over the world with about 700 books from and about Charlie Chaplin. To me, he's a great artist and genius and a real and true inspiration. And from my more than 700 books, I'm very proud of these two books of Everton Sanchez. Thank you very much for your amazing books. Legal. O Marcos fez um contato comigo via redes sociais, né? E ele não conseguiu comprar os meus livros fora do Brasil, né? Aí eu enviei para ele pessoalmente esses os meus livros e muitos outros, né? Para completar a biblioteca dele. Então ele lá na Áustria tem um acervo de livros, inclusive em português, né? Sobre o Charles Chaplin. E agora eu vou pedir para vocês darem muita atenção também para este outro vídeo que eu vou exibir agora, do Dominique Dugros, né? Porque ele tem toda uma história com Charles Chaplin, também um grande colecionador, que eu tive a alegria de conhecer, né? Que me desafiou a falar inglês e ter esse contato, né, via redes sociais, possibilitado via redes sociais, né? E que também ajuda a gente a entender o universo Charles Chaplin, como ele afeta pessoas até hoje, no mundo inteiro, a atualidade do trabalho dele. E eu, humildemente, participando, contribuindo para o resgate desse legado. Então, vamos lá agora ver o depoimento do Dominique Dugros. Hello, my name is Dominique Dugros. I'm a 55-year-old French Charlie Chaplin fan. I've discovered Chaplin's short films on French television when I was about 8 or 10 years old. At the same time, I discovered also Laurel and Hardy, Buster Keaton, Hal Lloyd, but I don't know why, but Chaplin who stuck in my mind. I remember that back then, 45 years ago, there was only television. That meant no VCRs, let alone DVDs or Blu-rays, and let's not talk about the internet.
which meant that a memorable figure or image was only seen once, no replay. That is how powerful the shallow images I saw as a child were. From then on, I started collecting everything I could find on Charlie Chaplin, which is to say very little. TV magazine clippings, newspaper articles, postcards, and a few books. The first book I read was Histoire de ma vie, a 1981 French reprint of my autobiography, Charlie Chaplin's memoirs, written, published 60 years ago this year. This French edition was given to me by my parents, who immediately understood my passion for Chaplin. I cannot thank them enough for that. At the age of 13, I still didn't have enough distance to tell the difference between the first 13 chapters of the book and the rest of the autobiography. The difference is so clear that these first 13 chapters were subsequently published on their own in several languages, a case I suppose unique in the history of book reprints. The title was My Early Years. What I remember very well, however, are the technical cinematographic terms that were totally unfamiliar to me, particularly in the description of Monsieur Verdoux, for instance, fade to black, fade in, fade out, etc. I remember looking up the meaning of these terms in my family's dictionary, to no avail. I had to wait for the internet to get the meaning and the translation. Later, as a student, I moved to Big City, where there were antique book markets and second-hand bookshops. I enriched my collection of magazines, books, and other items. One day, in 1997, in Hollywood, I met an American Chaplin fan who explained to me that she had set herself the goal of collecting all the different editions of books written by and about Chaplin. An impossible task, which she abandoned after a few years. For lack of financial means, I knew I couldn't buy everything about Chaplin. Postcards, magazines, photos, autographs, film posters, books, stamps, etc., etc., etc. So I chose to concentrate on books. The main reason was that, by definition, books are a source of knowledge. And to take an interest in Chaplin by reading the books, the works that have been and are still being written about him, is not just to know the story of a man, or even a character, in this case, the Trump. It's about knowing the history of several generations, from late Victorian London to the first three quarters of the 20th century, including two world wars, the Roaring Twenties, the Great Depression, the Cold War, and McCarthyism. To take an interest in Chaplin is also to learn about those who left their mark in the history of the arts and entertainment in his time. Little Teach, Marceline, Fred Carno, High Lauder, Sam Laurel, Mary Pickford and Douglas Fairbanks, Max Lander, Sergei Eisenstein, George Bernard Shaw, Anna Pavlova, Vasav Jinsky, Igor Stravinsky, Clara Skill, Salvador Dali, Jacques Prévert, Sirkozny, to name but a few. It is also learning about those who left their mark on the political history of the era,
Ramsay MacDonald, Lloyd George, Winston Churchill, Lady Astor, Mahatma Gandhi, F.D. Roosevelt, Lord Mountbatten, Nehru and his daughter Indira Gandhi, Chuan Lai, René Coty, and so on. This political history is reflected in several of Chaplin's feature films. The Two World Wars in Monsieur Verdoux and in The Great Dictator. Terrorization and over-industrialization in modern times. The race to the atomic bomb in Monsieur Verdoux. The Cold War and McCarthyism in A King in New York. In this choice of man above all, Chaplin clearly expresses the humanism that inhabited him from the start, and which would guide his choices throughout this life. Returning to the subject of this short presentation, books, it is clear that the aim of collecting is, of course, to read the books I buy. I can do this in French, English, Spanish, and Italian. I hope one day to learn other languages, notably Japanese, German, and Russian. As there are many authors in Chaplin's bibliography who have not been translated. And there is Portuguese. Thanks to my knowledge of Spanish and to our shared Latin roots, I'm able to read the language. That is why I recommend the books written about Charlie Chaplin by Everton Ruiz Sanchez. His books are not banal Chaplin biographies. On the contrary, they focus on humanism that characterizes Chaplin, both in his work and in his life. Watch Charlie Chaplin's films and read Chaplin books written by Everton Ruiz Sanchez. Thanks for listening. Ok, é isso aí. Muito obrigado ao Dominique Douglas por ter gravado esse vídeo. E vocês viram a grande explicação que ele dá a respeito de tudo que envolveu, na perspectiva pessoal dele, a obra de Charles Chaplin, tudo aquilo que Charles Chaplin representa em termos de história do cinema e também história mundial, né, da qual ele participou, que ele comentou e ativamente interferiu a partir dos seus filmes, né? Alguns autores, especialmente do cinema, que ele cita, você pode encontrar lá no meu canal, lá no YouTube, e tem alguns filmes lá que de cineastas contemporâneos a Chaplin, que ele citou, além de alguns trechos de filmes do Chaplin da Era do Mudo também, tá? E assim, é muito interessante que essa paixão toda que o Dominique demonstra deixa bem explícita a importância do trabalho do Charlie Chaplin. Então, ele contextualiza muito bem a relevância, o alcance de tudo isso que ele fez, né? Então, assim, esses depoimentos são para começar aqui com o pé direito a falar do tema Charlie Chaplin e do seu humanismo, que é o mote central da sua obra, né? Bom, agora, tratando especificamente do meu livro, né, como que funcionou, né? Aí eu vou falar algumas informações gerais do meu livro, até porque eu quero que vocês vejam também um pouquinho de Charlie Chaplin depois. Porque, assim,
No meu livro, o primeiro foco é um trabalho de história, então eu precisava fazer uma análise histórica, só que a partir de uma perspectiva específica, que era o entendimento da mensagem de Charlie Chaplin, das suas preocupações, do que ele estava elaborando, de conhecimento, por meio da obra artística cinematográfica. E ele teve dois momentos, que foi a imagem o cinema mudo, né, a imagem em movimento, e depois o audiovisual, que foi o cinema sonoro. Né? Mas o que, que preparou ele para tudo isso? Então, quando a gente fala de Charlie Chaplin, a gente tem a trajetória pessoal e social dele, né, os conflitos que ele viveu na era vitoriana, lá no século XIX, ele é descendente de artistas, né, pais separados, chegou a passar por muitas situações difíceis, inclusive de fome na infância, junto com a mãe dele, viu a mãe dele deixando de comer para que ele pudesse se alimentar, ele e o irmão dele, Sidney, teve uma série de percalços. Aos 5 anos ele começou no teatro inglês, substituindo a mãe dele, que perdeu a voz. Depois a mãe dele ainda teve problemas de saúde mental. E aí, muito cedo, ele e o irmão dele foram desafiados a trabalhar, e o que eles sabiam fazer era arte, né? Era o teatro. O teatro para eles era um trabalho, especialmente por Chaplin, sempre foi um trabalho. E aí ele foi, aos tropeços, participando do teatro inglês, aprendendo na prática como fazer isso. A mãe dele também era bailarina, ela ensinou ele a dançar, então alguns trejeitos dos personagens de Charles Chaplin, especialmente o que ele interpreta, que é o Carlitos, são um jeito de andar, de se locomover, pautado na dança, tá? Que o Charles Chaplin utiliza muito bem, né? Chaplin também entende um pouquinho de música, mas tudo isso muito na prática. Depois ele foi se aprimorando, ele tocava modicamente violino, depois ele aprendeu um pouco mais, né? Até chegou a compor algumas de suas músicas depois, quando ele já estava no cinema, e no cinema sonoro. Ele começou no cinema mudo, com a arte da pantomima, né? E aí também cabia estudar todo esse percurso no teatro inglês, para chegar aí nas referências que Chaplin utilizou, para chegar no cinema mudo, né? Para fazer o trabalho dele no cinema mudo. E ele resistiu muito, Charles Chaplin, à transição da tecnologia para o cinema sonoro. Isso ele achava que era descabido. Ele achava que o cinema era uma arte pictórica, portanto, uma arte da imagem em movimento, né? Só que assim, com o tempo ele foi se adaptando e foi vendo até algumas vantagens. Uma das vantagens que ele viu, ele relata na sua autobiografia, é que agora ele podia escolher as músicas que fariam aquela trilha sonora dos filmes dele. Porque antes era o seguinte, no cinema mudo, lá na década de 1910, quando ele começou, em 1914, era assim, era um filme que era só imagem, ele era exibido numa sala e aí tinha uma banda que tocava lá uma música qualquer que era escolhida para acompanhar o filme. As pessoas iam ouvindo a música e assistindo o filme, né? E agora, com o cinema sonoro, o Charles Chaplin poderia escolher essa música e compor essa música, né? Então ele fez a composição da música do filme O Garoto, depois fez De Tempos Modernos, Luzes da Ribalta, né? Que hoje são músicas, inclusive, que a gente estuda quando vai fazer aula de música, de piano e tal. Então, a grandiosidade, o alcance artístico dele é muito grande. Ele foi roteirista, diretor, ator, né, compositor, um artista completo. Não é à toa que ele foi ídolo de um outro cara fantástico, um artista também completo, que foi o Michael Jackson. Né? O grande ídolo dele era o Charlie Chaplin. Né? A música preferida dele era Smile, do Charlie Chaplin, né? Bom, só que eu não fiquei só no Charlie Chaplin, porque o Charlie Chaplin não está sozinho nessa história. Ele está dentro de um contexto histórico, e isso remete a um diálogo, tá? Ninguém está sozinho. Então, a obra autoral
por mais que ela tenha toda essa sensibilidade e essa, hoje a gente gosta de falar de DNA, né, essa digital do artista, né, que está compondo a obra, ele não fala sozinho, né? E aí a gente tem o contexto histórico que dá suporte para ele, né, que o estimula. Então a gente tem um período entre duas guerras mundiais, depois da entrada na Guerra Fria, né? A gente tem, como eu disse, na Inglaterra, a era vitoriana também, o teatro inglês, isso dentro de um contexto histórico que faz parte de tudo aquilo que o Charlie Chaplin teve como suporte para que ele conseguisse seguir adiante na obra dele. E aí, quem mais dentro lá do contexto histórico dele estava falando sobre, dessa maneira gentil e humanista, que ele abordou o ser humano no trabalho dele, tendo como personagem principal um vagabundo, né? Um pária da sociedade, que era o Carlitos. Bom, a filosofia humanista do Jacques Maritain representou muito bem isso, tanto é que o próprio Jacques Maritain escreveu 3 dos artigos da Declaração Universal dos Direitos Humanos. Opa, então a gente já está falando também da Declaração Universal dos Direitos Humanos. Provavelmente existiam outros ícones, mas esses foram grandes ícones de destaque naquele momento. E foram muitas temáticas, eu tive que realizar uma análise interdisciplinar, foi um caminho bastante denso, por isso que depois que eu terminei minha pesquisa, eu não terminei minha pesquisa, eu concluí meu doutorado, mas minha pesquisa continuou até eu chegar a sentir segurança para publicar o meu trabalho, né? Eu terminei o meu doutorado em 2008 e publiquei o livro, né, com o meu doutorado reformulado em 2022. Então, eu fiz nesse ínterim meu trabalho de pós-doutorado, inclusive também publiquei, que foi um artigo científico. Então, eu tive um conjunto de desafios no âmbito da interdisciplinaridade para poder dar conta do recado. Dentro disso, primeiro ponto, linguagem, né? Porque a linguagem do teatro, da comédia, do cinema, da filosofia humanista e da Declaração Universal dos Direitos Humanos. Tudo isso alinhado com a mesma temática. Então, eu tive que ler sobre tudo isso, me familiarizar com diferentes linhas discursivas para poder dar conta de discutir esse contexto do Charlie Chaplin. Olha só como o trabalho do Chaplin é abrangente, né? Também tive que trabalhar com fatos, eventos históricos e com todo um processo abrangente de contextualização histórica, né? E aí a gente vê todo um movimento desumanizador na nossa sociedade desde o final do século XIX, culminando com a emergência, né, de um pensamento humanitário que eu chamo de insurgente, porque ele já existia, ele nunca deixou de existir, só que diante de tantos conflitos que ocorreram nesse período aí, que coincide com a trajetória de Chaplin, né, com a vida dele, a gente tem, então, um cenário em que esses conflitos, eles exigem uma resposta e causam um choque tão grande na humanidade que é necessária uma resposta e uma elaboração humanitária a este respeito, né? E o Charlie Chaplin, com o cinema, e com o cinema mudo, que tem um alcance mundial, né? Então, o personagem, ele não precisa do idioma falado, ele é visto, então qualquer pessoa no mundo poderia se apaixonar com Trump, e essa figura do pária, né, daquele que é colocado à parte da sociedade, também existe em todo mundo, então ele era muito universal, e aí o Carlitos, como é chamado no Brasil, né, passou a ser reconhecido mundialmente. O Charlie Chaplin, que passou tantas dificuldades na infância, aos 26 anos de idade, chegou a ser uma das pessoas mais ricas do planeta,
né? E também mais engraçadas, né? Até no tempo dele diz que Hitler foi uma das pessoas mais odiadas do mundo, Charlie Chaplin uma das pessoas mais amadas. O que eles tinham em comum? Um bigode, né? Então, assim, é um cenário em que Chaplin usa a técnica do teatro cômico inglês, da pantomima, no cinema mudo, depois ele transita para o cinema sonoro, e no cinema sonoro ele estabelece um discurso falado, né, de cerca de 7 minutos de duração, né, que é a sequência completa, aqui eu vou colocar um trechinho para vocês daqui a pouco, que é uma homilia, uma defesa humanitária em que ele expõe claramente suas ideias. Então chega num momento que não tinha jeito, o personagem Carlitos tinha que falar, e se era para falar, tinha que falar o que o Charlie Chaplin pensava. Então não era mais com imagens que ele só com imagens que ele traduzia o pensamento humanitário, as ideias dele e os conceitos artísticos dele, mas também com as imagens, tá? E com as imagens ligadas à fala. Então, esse discurso do Grande Ditador, do filme Grande Ditador, foi uma fonte central do meu doutorado, né? E me concentrei muito nela. E aí eu queria assistir junto com vocês, então, o discurso do final do filme O Grande Ditador, de 1940, de Charlie Chaplin. Vamos ver aí, então, o vídeo. Legal, pessoal, e que discurso, né? Bom, primeiramente, o discurso original não tinha essa música de fundo, né? Eu escolhi aqui um discurso remasterizado, porque aí a gente tem uma qualidade melhor de imagem, né? O som também é muito bom, mas aí eles acrescentaram uma música de fundo, essa música não existia no original, né? O que fez também o discurso ficar muito impactante, embora essa música também acrescente ainda mais esse tom, esse apelo emocional, tá? Mas ela não está vinculada à obra de Charlie Chaplin, foi colocada depois, né? E tem elementos nesse discurso que coincidem com o que está posto na Declaração Universal dos Direitos Humanos e coincidem com toda a defesa do Jacques Maritain também, quando ele pensa o que ele chamou de humanismo integral, né? E o que ele acrescentou sobre as liberdades. Entendendo aqui o seguinte, Charles Chaplin foi acusado de comunista por causa desse discurso, enfim, né, tentaram colocar ele dentro de um rótulo, mas quando pensamos de maneira humanitária, a gente vai além dessas noções e temos que transcender um pouco mais a esses ismos. Quer dizer que ele está alinhado, como o próprio discurso diz, a uma ótica de fraternidade, né? E não a meramente uma ideologia política. Então, é mais profundo porque traduz aí elementos, valores de defesa do ser humano de modo geral, tá? Então ele tem uma proposta humanitária, né, que utiliza a representação estética em seu discurso. Ele propõe ativismo e legalismo em âmbito institucional, cobra, e ele fala da democracia, né, e coloca também como essas instituições estão organizadas, como o Estado autoritário interfere negativamente na conduta do ser humano, e cobra posturas individualizadas que reconheçam a universalidade do ser humano, ou seja, não é só um grupo de seres humanos que deve ser considerado, mas todos os seres humanos. Então, essa é uma pedra angular da Declaração Universal dos Direitos Humanos, né? E de todo o contexto pós-Segunda Guerra Mundial. Ele está dentro desse contexto, já dentro da Segunda Guerra Mundial, quando ele faz esse discurso, né? Quando o filme é lançado. Relaciona os valores humanos presentes no cristianismo e também
traz o que eu chamo do estético ao ético e moral, ou seja, ele parte dessa elaboração estética, da comédia, de promover alegria diante das dificuldades da vida, mas alcançando esse caráter ético e moral, ou seja, nós precisamos ser mais humanos e atender mais aos critérios, valores que correspondem à nossa humanidade, tá? Isso é muito forte em Carlitos. E aqui, já caminhando para o final do nosso encontro, depois eu vou abrir para vocês fazerem algumas perguntas também, mas eu queria... Tudo isso está no meu livro, está colocado, está analisado lá no livro, né? Mas não dá para falar disso, ter uma noção real, sem ver os filmes do Charlie Chaplin. Então, só assistindo pelo menos alguns trechinhos dos filmes dele, a gente vai ver como que funciona. Então, eu selecionei alguns trechos de Tempos Modernos, de Luzes da Cidade, para a gente poder assistir trechos curtos, mas em que Charlie Chaplin mostra toda essa mímica, mostra todo esse universo de caráter humanitário. Ao mesmo tempo, ele fala da questão aí no primeiro, ele vai falar da saúde mental, ele fala do sistema, do modo de produção industrial, ele fala das pessoas vitimizadas e como que essas pessoas tentam se virar na vida e como que ele, o personagem Carlitos, lida com tudo isso, né, na sua busca pela sobrevivência, né? Então vamos começar a exibir esses vídeos aí, começando por esse trechinho do filme Tempos Modernos, em que o Carlitos, o personagem Carlitos, teve o que a gente chama hoje de burnout, né? Ele teve o equivalente a isso, e aí ele é internado no hospital, ele é liberado do hospital. Vamos ver como é que ele sai do hospital depois de ter esse burnout. Vamos lá. Então, pessoal, olha só, bela retomada, né, do Carlitos depois da crise que ele teve, né? Então, esse trecho propõe que como que a gente vai ficar bem e evitar emoções fortes, né? Então, o mundo expõe a gente a isso o tempo todo, né? E aí ele fez uma sátira ali, né, até a própria participação dele como instigador de movimento e tal, sendo que ele estava só querendo desistir ali, devolver a bandeira perdida lá do caminhão. Bom, agora vamos passar um outro trecho que eu acho muito bacana, né,
do Carlitos, que é que o Carlitos na e a estátua, que vai colocar uma situação muito curiosa, que envolve também um caráter político, né? Enfim, vamos assistir e depois a gente comenta um pouquinho. Vamos lá. Que legal, gente. É apaixonante o trabalho do Charlie Chaplin. E aí, esse filme é de 1931, Luzes da Cidade. E aí, o que, que acontece? Ele já usa o cinema sonoro, mas não falado, né? E aí, quem fala, não tem voz ainda, mas ele usa as músicas, tudo isso é da trilha original do filme mesmo, tudo isso é original, né? E aí vocês veem o personagem Carlitos e como que ele interage com tudo isso, com todo esse universo social, político e tal, né? Nessa sequência, e o Carlitos, o Charlie Chaplin mostra todo o seu talento na sua interação com, e no seu, nas suas gags, nos motivos cômicos que ele explora a partir da estátua. Não me alongando, vamos então para um outro trecho desse mesmo filme, Luzes da Cidade, agora na interação de Carlitos. Essa cena ela é clássica da história do cinema, na verdade tudo que o Charlie Chaplin fez hoje em dia é considerado clássico na história do cinema, né? Mas vamos ver esse outro trechinho aí, que é bem legal, do filme Luzes da Cidade, depois eu comento um pouquinho. Então, vamos. Legal, gente. Bom, muito bem. Então, nessa sequência aí, quem conhece Charlie Chaplin já sabe disso, mas essa foi uma, se não a sequência, que para ter esse produto final foi mais repetida. Ele repetiu mais de 80 vezes essa sequência até chegar nessa que a gente viu. Por quê? O grande desafio do Charlie Chaplin é que ele queria mostrar o som. Ele não queria fazer parte do cinema sonoro, ele só queria trabalhar com as trilhas sonoras e com alguns elementos sonoros, mas ele não queria o cinema falado, né? E aí ele foi desafiado nesse filme, ele lançou esse filme com uma promessa de ser um filme fracassado, porque já havia o sonoro, todo mundo estava fazendo filme sonoro, falado, e ele insistiu em lançar um filme mudo, e esse filme arrebentou nas bilheterias. Ele ainda ganhou muito dinheiro com esse filme, assim como a indústria do cinema, porque ele foi genial nessa parte da sequência em que ele tinha que, de alguma maneira, fazer com que a cega confundisse o personagem Carlitos, que é um vagabundo, com uma pessoa rica. E ele não sabia como fazer isso, né? Então, dizem que ele chegou a essa conclusão, ele estava desesperado, já não conseguia, filmava e não saía. Aí foram cobrar ele e falar, faz esse negócio logo, termina esse filme e para com isso. Foram brigar com ele, né, por conta desse filme que não saía, e aí bater a porta na saída, ele falou, opa, então é isso que eu vou usar. E aí usou a batida da porta para a chegada do Carlitos, e ele passando por dentro dos carros, aquela coisa maluca que ele faz lá, né? E aí, para ele ser confundido com uma pessoa abastada, e depois a batida da porta do carro para a saída da pessoa abastada, para ele ser confundido com alguém que saiu e deixou o troco lá, né? Então, foi brilhante e é uma cena clássica, histórica do cinema. Bom, agora a última para finalizar, e aí eu vou abrir para perguntas, tem alguns comentários aqui que eu vou ler também, né? Eu vou finalizar com uma cena aqui do filme Tempos Modernos, que é a cena final do filme, né, que traduz aquela mensagem: vamos continuar? Vamos fazer melhor? Tá difícil a situação, mas... Ah, tá. O Guilherme tá me falando aqui que
infelizmente, o YouTube não vai deixar a gente exibir esse último aí. Então, eu recomendo para vocês, né? Ele está disponível lá também no meu canal do YouTube, essa cena final do filme Tempos Modernos, tá? Mas, assim, o que, que ela traduz? Né? Ela traduz esse sorria, né? Então, siga adiante, né? Apesar das dificuldades, continue, né? E aí, numa frase do Chaplin, estou parafraseando aqui, um dia sem sorrir é um dia perdido. Né? É essa a ideia de Charlie Chaplin. Então, agora eu vou passar para os comentários aqui, para as perguntas. Agradeço quem esteve aqui presente. Olha, meu livro, vocês têm acesso livre, gratuito, lá no site da Editora Bagai. Você entra lá no site da Editora Bagai, né? Se você procurar Editora Bagai, você vai encontrar o site. Lá no site, na busca, você coloca o meu nome, coloca Charles Chaplin, e aí vai aparecer lá o meu livro, você clica e pode fazer download gratuito dele. Ou ainda, se para quem, né, aconteceu em algumas ocasiões já, não, que eu gosto do impresso, quero ler impresso. Né? Eu fiz algumas cópias por encomenda, né, na Editora Bagai, ainda tem alguns exemplares aqui, né, se acabar, aí eu posso encomendar mais. Né? E aí, faça contato comigo pelo e-mail, né, everton_sanches@hotmail.com. O valor do livro é R$ 80,00, né, e aí também tem que acrescentar o valor do frete para enviar para vocês, tá bom? E aí a gente acerta por lá pelo e-mail, quem quiser. Então é isso. Né? Finalizamos aqui a nossa exibição dos slides e eu quero ficar com vocês agora para a gente bater um papo. Então, vamos lá. Né? Isso, muito bem. Deixa eu ver aqui, deixa eu acessar aqui, agradecer a minha esposa Gisele Sanches, que está aqui me acompanhando, me dando apoio aqui em casa também, que fez uma seleção aqui dos comentários, para eu poder, para facilitar a minha vida. Então, vamos lá. Né? Marcela Licata, agradeço aí pelo seu feedback, né? Está dizendo aqui que já começou a ler o livro, e, nossa, agradeço aí, né, pelo comentário, que bom que você está gostando, e realmente, né, essa discussão de cunho humanista, ela é o tom do livro, porque é o tom também da obra do Charles Chaplin. Né? Rodrigo Vinícius Ferreira, que eu tenho que agradecer também, porque ele, inclusive, foi ele que editou aí os vídeos que eu mostrei dos comentários dos colegas meus aí, né? Ele está sempre dando suporte para mim, agradeço muito. E ele comentou aqui, a maioria desconhece esse monte de facetas sobre Chaplin, o conhece apenas pelo personagem Carlitos, mas o que ele viveu, influenciou e foi influenciado pelo seu tempo, aí só estudando a fundo, né? Sem dúvida, e agradeço imensamente pelo seu apoio, Rodrigo, que você está acompanhando. Né? 80 anos depois, essa cena não só te emociona a nós todos. Né? Aqui um outro comentário, tive pouco contato com a história em si de Chaplin, por isso estou aqui agora e acredito que ele era e continua sendo uma das maiores referências existentes. Né? Alguns risos, muito bom, faz falta um comediante desse atuante. Olha, Charles Chaplin está tão vivo que tem um museu inaugurado há, se não me engano, menos de 10 anos, tá? Que é na casa dele, a última casa em que ele morou, em Vevey, lá na Suíça. Né? E tem um museu imenso dele lá, né? Que você pode entrar, tem cenários dele lá ainda, a mesa de jantar onde ele jantava com a família está preservada até hoje, então é uma propriedade grande, é fantástico, né? Para quem quiser e puder ir à Suíça, vale a pena, né? E, enfim,
né? Já teve desenho também, Chaplin, né? No canal Gloob, né? E, enfim, ele está aqui conosco o tempo todo, o trabalho dele continua sendo basilar, e hoje em dia ainda, quem faz discussões sobre o Fordismo, o Taylorismo, vai lá, recorre a tempos modernos, quem fala sobre pensamento autoritário recorre ao grande ditador, quem quer falar sobre a crise econômica no período da Guerra Fria, vai ver o Messier Verdoux também, e por aí vai. Né? Os filmes dele continuam muito, muito referenciais, e para obra de arte, então, para quem quer ser ator, para quem quer trabalhar como ator, atriz, veja Charlie Chaplin, especialmente na comédia. Né? Pergunta da Marcela. Parabéns, professora. A educação é o caminho. Queria saber sua opinião sobre a situação atual de guerras. Você acha que poderia ser chamada de uma Segunda Guerra Fria ou é outro contexto histórico já? Olha, o contexto, Marcelo, obrigado por estar aqui, obrigado pela pergunta. Tá? Tem que lembrar que o contexto da Guerra Fria é um contexto bem específico. Tá? Nós temos uma continuidade de algumas coisas que não se resolveram, algumas não se resolveram posteriormente à Guerra Fria, aí a gente tem a situação da Guerra da Ucrânia, tá? Então, em que algumas regiões da Ucrânia ainda se sentiam russas, né? Então tem uma divisão territorial que ainda tem repercussões até hoje, tá? E é claro, também a própria Rússia reestabelecendo o seu lugar na geopolítica internacional, e isso é um resultado, sim, direto da Guerra Fria, tá? Então, tem alguns pontos que continuam, mas eu acho exagerado falar que ainda estamos nesse período, muito embora possa haver quem diga, tá? Você vê jornalistas aí comentando esse tipo de coisa, eu não concordo. Eu acho que a gente tem questões da Guerra Fria que não foram resolvidas, mas não estamos mais nesse período. O Eric Hobsbawm tem uma abordagem interessante num livro que ele lançou lá na década de 90, né, sobre o século XX, em que ele dizia, ele apontava para esse cenário, breve século XX, ele apontava para esse cenário, como que vai ser daqui por diante as guerras, né, já que uma guerra total seria o fim do mundo, né, devido ao potencial de destruição que o ser humano alcançou. Então, como que seria as próximas guerras? E ele diz guerras localizadas, né? Tem o avanço dos movimentos terroristas também, e cada vez mais essa setorialização das guerras é um outro momento mesmo. E assim, agora a gente tem um cenário muito negativo em que não se torna tão absurdo a gente falar de uma Terceira Guerra Mundial, mas todos os estados envolvidos em conflitos nesse momento preservam sempre a seriedade de não querer isso. Tá? Então, eu acredito que esse seja um ponto crucial a ser destacado, mas é um outro contexto histórico, né? E é uma era já de século XXI, né, de crise de valores, de terrorismo, de movimentos, guerras mais localizadas, e essas guerras localizadas no mundo globalizado, elas têm impacto mundial. Então, o que acontece é um outro momento, porque agora a gente tem a economia capitalista globalizada e em crise, uma economia que está em crise desde a década de 70, tá? E continua, e a gente não tem um outro modelo ainda pronto para substituir. No meu trabalho de pós-doutorado, se vocês entrarem lá no meu blog, né, evertonsanches.wordpress.com, né, acho que .com só, não sei se é .com .br, ou se é .com.br, mas lá eu tenho, deixo disponível lá,
no meu trabalho de pós-doutorado, meu artigo de pós-doutorado. Nele eu discuto essa questão especificamente, tá, Marcela? E aí, o que que eu digo? Que o caminho, se a gente quer resolver essa situação, é claro, é a gente pegar lá daquela tríade da Revolução Francesa, que deu a tônica da história contemporânea, um conjunto de ideias que se espalhou pelo mundo todo, né, que se alimentou nos ideais modernos do iluminismo e tal, que é a noção de liberdade, igualdade e fraternidade. Nós tivemos um sistema econômico comunista baseado nos ideais principalmente de igualdade, né? O liberalismo político baseado nas ideias de liberdade, como se um pudesse sobreviver sem o outro. Por isso a gente tem esses sistemas naufragando, de modo geral, com muitos problemas, ainda que o sistema econômico capitalista esteja resistindo até hoje, mas ele resiste a duras penas, com muita desigualdade social, muitos problemas, problemas ambientais gritantes, né, que a gente está vivenciando devido à sua forma de exploração dos recursos naturais, enfim, uma discussão imensa que não dá para tratar tudo isso. E a questão da fraternidade, como é que ficou? Ficou ali como algo assim mais paliativo, e agora a gente precisa de um sistema econômico, né, economia solidária. A gente precisa de um regime político pautado nessa fraternidade. Por enquanto, a gente não está organizado dessa maneira, mas esse é um horizonte que o mundo já conhece, e a gente precisa dele para sobreviver. Quanto tempo a gente vai resistir a isso, a essa ideia, a essa noção, a essa necessidade, enquanto humanidade, eu não sei. Mas, pelo que eu já estudei, pelos meus trabalhos, seguindo ali a minha linha de pesquisa, esse é um caminho necessário. Então, é outro momento, sim, né? E assim, por enquanto, o historiador não pode nomear tão rapidamente um período. Mas a tônica do nosso período é a superação com base na tríade da sustentabilidade, que é social, ambiental e econômica, e isso só se faz, no meu entendimento, é a tese que eu defendi no meu estágio pós-doutoral, com um sistema mais fraterno, baseado na fraternidade, e o conhecimento se reorganizando de maneira interdisciplinar e também aplicando o reconhecimento dessa crise no mundo do conhecimento e a necessidade de superação a partir do estabelecimento da relação entre as partes. Ninguém é dono da sabedoria sozinho, tá? Na verdade, não somos donos, somos participantes da promoção dessa sabedoria maior. E entra a educação, como você falou, uma nova visão da educação, inclusive uma educação em direitos humanos, que é outro legado, e vai longe também. Bom, agradecer aqui. Desculpa se eu pronunciar o nome errado, tá? Leonara Nara, né? Assim que se identificou. Muito interessante a biografia e o pensamento do Chaplin. Parabéns pela pesquisa, professor. Eu que agradeço. Fico muito feliz aqui pelo carinho e reconhecimento de vocês. E Juan Pimentel colocou aqui: tempos modernos, até na universidade é usado como exemplo para explicar o contexto histórico. E aí é interessante, uma coisa que eu estava comentando agora há pouco, né, no meu trabalho, no grupo de pesquisa que eu lidero, né, lá no Claretiano, essa questão da educação e desse cenário do simples. O Charlie Chaplin dizia: a melhor maneira de fazer alguma coisa é a mais simples. Era assim que ele tratava. Diante disso, o que acontece? Charlie Chaplin ele consegue comunicar tanto com uma criança, quanto com o adolescente, quanto com o adulto. Então você pode passar tempos não modernos para discutir a sociedade atual, o processo de industrialização, tanto para crianças, para adolescentes, quanto para adultos. E aí você adequa a sua discussão aos conteúdos daquela faixa etária. Mas dá para você passar em
todos esses níveis, que todos eles vão acompanhar muito bem, todos eles podem dar boas risadas e compreender também todo esse universo que ele está falando, comparar com a nossa sociedade, né? Então, Tempos Modernos é um filme muito atual, né? Muito embora ele seja de 1936. Lá se vão, né? Daqui a pouco vai fazer 100 anos, vão fazer 90 anos, né? Que ele foi feito. Então, enfim, é um universo inteiro que Charlie Chaplin evoca e para o qual ele desafia a gente. Bom, então, acredito que é isso, gente. Muito obrigado pela presença e participação de todos. Agradeço imensamente, né? Vai ficar gravado, então recomendem aí para os que não puderam assistir hoje e acessem o site lá do meu livro. E, se quiserem, enviem e-mail para mim e tal, que a gente faz esse intercâmbio, eu posso mandar, se for necessário, o link para download do livro, ou, se quiser adquirir também a cópia impressa, a gente dá um jeito de fazer chegar até você. Um abração, muito obrigado, e até a próxima. Reitero também meu agradecimento ao Guilherme, né, o Guilherme Eduardo de Oliveira, que está trabalhando na técnica aqui. Muito obrigado, me ajudou muito, né? Sem ele também não seria possível. Agradeço a ele, minha esposa Gisele Sanches, que estava mediando aí no chat também, todos os amigos, colegas que estão aqui presentes. Um grande abraço e até a próxima.